Oi pessoal, bem-vindo de volta ao canal, estamos aí de volta para mais um vídeo e agora com mais um episódio aí de Recipe for Disaster. Primeiro quero agradecer muito a participação de vocês, já peço para deixar o like no vídeo que é muito importante para o canal e se não for inscrito se inscreva para continuar recebendo as atualizações e os vídeos do canal. Vamos lá, vamos continuar com o nosso restaurante. No último episódio aí a gente começou esse restaurante novo, né? Colocamos algumas mesinhas, fizemos algumas mudanças aqui, incluindo 3 banheiros, compramos alguns utensílios a mais, mas o nosso objetivo está aqui, ó. Aumentar a popularidade, conseguir 1.800, servir 30 pessoas. Fizemos uma receitazinha agora, que é a carne picada com batata, né? Essa carne picada com batata está 8,60. A gente tem aqui, ó, preço por prato recomendado, 590%, mais ou menos aí 6 vezes a mais, né? Então eu vou até aumentar um pouquinho, talvez 36. Aqui já tá, ó, 6 vezes 4, tá um pouquinho menos, né? Mas eu vou colocar um pouquinho mais, tá bom? Tá? Então vamos lá, vamos ver como é que vai receber a carne picada, né? Se vai ter alguém recebendo, comendo isso, né? Vou abrir o nosso restaurante para mais um dia. Show de bola. Vou acelerar. Esse primeiro momento, às vezes, não tem cliente. Opa, aqui não tem ninguém. Aqui, peraí, a gente vai colocar. Vai ser o Luke Gibson e a Laura Potter vai ser a suplente aí, vamos dizer assim. Nós já temos dois clientes. Vamos lá. Alguém para atendê-los. Ele vai limpar e ela vai atender. Show. Já temos mais uma. Beleza. Vamos ver qual o prato que a gente está. Ó, músculos de prata, almejas ricas, calamares. Tá, nenhum ainda servindo o nosso prato aí que a gente fez. Mas eu tô gostando. Tem bastante gente no... Talvez seja a atualização, né, do jogo. Porque eu tava jogando aqui e era muito difícil vir algum... Opa, tem alguma coisa aqui. Qual o problema? Laura Potter. Vamos lá, o que ele quer? Tem mais de 5 anos em indústrias. Salário por hora. Pessoa que busca trabalho. Negociamos teu salário? Não. Essa é a minha última oferta. Eu nem sei o que você... Nem que sei que você é, cara. Como eu vou contratar você? Deve ser bom, né? Será? Vou contratar. Nunca fiz isso. Vamos ver o que que ele... Ele é muito bom. Oxi. Pera aí. Vou tirar esse carinha daqui. Glenn Plaumer. O segundo é o Luke Gibson. Tá. Caramba. Esse aqui eu vou deixar ele aqui mesmo. Palmer, o segundo Luke Gibson. Eu vou deixar mais Marcelo e ela pra... Foi descortês. Servi rápido. Eu tenho que ganhar logo a habilidade aí de garçom, né? Tá preparando aqui a comida, né? São 3 pessoas. Opa, pegou, acho que é a comida que a gente... Ó, a carne picada com batata. Que beleza, hein? Já foi direto no banheiro. O negócio é bravo. Fica selecionado o negócio aqui, ó. Outra coisa também. Oh, chatice.
Acelera aí, não tem mais ninguém não. Opa, recebemos boas avaliações. Marcelo foi descortês. Eu sou o problema aqui na situação, né? Eu sou o problema. O problema é isso. Eu tenho que treinar. Meu estresse tá alto, por quê? O que ele tá? Reflexão. Este sítio está limpo. Não. Tem mesas vazias. Adoro servir. Tem que diminuir esse estresse, meu filho. Boa. Vai descansar, vai. Tá muito estressadinho. E é incrível, né? As mesas estão vazias, mas tem gente na mesa, né? Não tá totalmente vazia. Ih, que tu quer? Vai lá, a hora pode ter a nossa... Não, toda hora contratar? Não dá. Tem já 4 funcionários aqui já. Pouco sal, não pode... Eita. Sal, sal, sal. Vamos. Eu tô... Ih, a batata, ó. Eu vou aumentar aqui. O sal tem 2. Eu uso 1? Eu uso 2 pra... Receita? Eu acho que sal e... Sal e alho acho que usa mais, né? Não, e isso aqui. Pimenta. Horas, a próxima... Próxima entrega. O que houve aqui? Tá, vai descansar, meu filho. Eu vou botar ele já pra casa. Tá, tchau. Eu mesmo vou sair. Eu não tô aguentando. Não dá aí. Eu tô passando, mas eu não consigo. Ele tá bolado com alguma coisa, eu não consigo entender. A Nádia... Gosta de... Não sei o que é isso, sinceramente. Mas tudo bem. Vamos passar para outro dia e ver se ele volta menos estressado. Tá, aumentamos aí a nossa popularidade para 18. Tá dizendo que aqui que a nossa média de valores mudou. Diminuiu 17%, mas continua 3. Conseguimos um... Conseguimos aí um lucro de 14,85. Aqui são algumas coisas que eu também não entendo muito bem, mas aqui está dizendo onde eles estavam atuando, né? E a maior prato, polo super, carne picada com batata, ó. Entrou aqui. Interessante. Dia 3. Vamos lá. É, não tem nada para fazer. Eu vou deixar como tá. Talvez um... Talvez outra receita, será? Né? Nova receita. Fazer uma lasanha. Eu gosto de lasanha. Lasanha, vamos lá. A lasanha, deixa eu ver, a lasanha acho que tem alguma coisa aqui. Espaguete, lâminas de pasta. Esse aqui, lasanha. Esse aqui tem que cozinhar um pouco de sal. Não, vou botar sal não. Tem que botar sal em tudo, né? Caramba. Também não. Eu não tenho nenhuma sobremesa, né? Com leite condensado, fazer um mousse. Vamos ver se a gente consegue fazer. Tá. Cozinhar. É, depois de cozinhar, a gente tem que fazer um molho, né?
o molho também, é cozinhando, né? Porque meio que não tem aqui, né? É refogar, né? Refogar. A gente vai botar carne picada, que aqui tem que cozer, assar não, saltear. Talvez seja isso. Talvez seja isso. Carne picada, vou colocar um azeitezinho, não, azeite vegetal, azeite extra virgem com azeite, né? É, limão, mel, não, sal e um alho, talvez. Alho, beleza. Saltear. É, esse aqui vai ser o molho, né? E tem que fazer, tem que botar tomate. Tomate. Pronto. Beleza. É, depois no preparo, a gente vai ter que colocar, né, no preparo para ir pro forno. Só que acho que o forno não tem aqui. Ah, outra coisa, a gente vai ter que comprar, né, forno. É isso? A gente tem que comprar um forno aqui. Vamos lá, compramos um forno. Agora a gente pode ir lá na receita para colocar o próximo passo. A gente prepara e depois põe no forno. É isso? Nessa preparação a gente coloca o queijo. Então vamos lá. Preparar. Vamos colocar aqui e aqui. Nesse preparo a gente vai colocar um ingrediente, que é o queijo. A gente pode botar aqui isso, queijo mussarela. Podia ter um presunto aqui também. Eu gosto de colocar presunto na lasanha, mas não, manteiga não. É mussarela. Não tem a quantidade, né? Que a gente tem que colocar aqui. Ele que determina. E aí, ele tem que ir pro forno. Assar. Eu não sei qual a diferença, gente. Assar e hornear. Vou colocar assar. É, não deu aqui não, hein? Ah, deu. Beleza. Nesse assar a gente não coloca nada. A gente só vai preparar aqui com a mussarela. Vai juntar aí, né? Assar. E aqui vai colocar. Tem alguma coisa de pasta aqui. Pasta que é. Batata. Podia ter mais fotinhos aqui, né? Tem muito pouco. Ah, tem lasanha aqui. Opa. Tá, lasanha. R$7,70. Guardar. Beleza. Feita a nossa lasanha. Vamos ver o que tá faltando aqui. Eu vou colocar aqui mais esse aqui. Lâminas de pá. Mussarela. Macarrão, né? Eu tô lendo em espanhol. Tomate. Beleza? E é isso aí. Próxima entrega 8 horas da noite. Ainda não passei o dia. Passei sim, cara. Nem sei que na hora a gente tá. Tá. É, vou abrir aqui. Vamos ver aqui primeiro o menu. E a gente vai colocar ele aí 31. Né? Vamos ver se vai dar certo isso aí, vamos ver se as pessoas vão gostar. Vamos abrir. Abrir. Aqui a gente precisa colocar alguém. Vai ser o Glenn Palmer e o segundo Luke Gibson. Temos 4 pessoas. 18%, né? Ó, e carne picada com batata era saboroso. Laura Porta me serviu incrivelmente rápido. Vamos
Vamos lá, vamos ver qual é o primeiro pedido. Lasanha e calamares. Lasanha, hein? Primeira lasanha. O que que o outro já não vai fazendo, né? E esse aqui é a carne picada com batata. Essa daqui leva 3 de sal e 2 de alho. Primeiro pedido está pronto. Opa, que beleza, hein? Ganhamos aí. Opa, subiu de nível Laura Potter. Vamos ver aqui, deixa eu diminuir aqui a velocidade para a gente não perder. Reduz o estresse e descanso. Tornar descanso com os outros empregados. Hora que... Não diminui quando está cansada. Opa, vou botar essa aqui. Já temos mais cliente. Subimos de nível. Fui eu. Extingue o incêndio. E não teve incêndio ainda, hein? Aumenta a quantidade de clientes que irá ao seu restaurante. Ação amada aleatória. Aumenta a quantidade de clientes que irá ao restaurante. Vamos lá. Acho que isso é interessante pra gente. Carne picada tem pouco? Ixi. Ah, ingrediente entregue. Talvez a gente tenha que pedir mais algumas coisas, né? Carne picada. Ih, tem pouco mesmo. Não coloquei. Ué. Usem duas receitas, né? Talvez 10. Quem usa em duas receitas? Alho, 10 também. Luke Gibson foi incrível na hora de cozinhar. Opa, mais um nível. Subi de nível. Estamos completos. Feliz quando as mesas estão... Ah, é porque as mesas ficam vazias, né? Entendi. Tá. E ele também subiu de nível. Chefe internacional. Os clientes estão dispostos a pagar mais. Aumenta a habilidade de cozinha dos empregados. Ah, tá. Vou colocar essa aqui. Não sei o que é isso, cara. Todo mundo tá com isso aqui. Se vocês souberem, aí coloquem nos comentários para ajudar aí a gente. A Nadia Leguste neste restaurante. Não sei o que é isso. Sal tem pouco. Sal vou pedir 10 também agora. Tem, né? Já pedi, né? 4 horas da tarde, próxima entrega. Temos fila. Opa, temos fila. Não tem mesa. Hora de aumentar. Horas de aumentar. Com certeza. Parede, eu vou colocar aqui mais uma parede aqui, né? Eu vou mover essa janela para cá e vou mover essa porta para cá, tá? Vou deletar isso aqui e vou tirar essa parede daqui. Como é que eu tiro? É só deletar, né? Mas eu tenho que subir a parede, senão ele... Pronto. Baixei. Agora o que a gente vai fazer? Vai copiar. Não dá para duplicar o piso, né? Que beleza, hein? Pintar piso. Deixa eu ver qual é esse piso ali. É esse aqui. Show de bola, né? Agora vamos
vamos ver as mesinhas que a gente vai colocar. Vão ter... vou colocar mais uma mesa aqui. Não, aqui tá na entrada, né? Posso colocar aqui, ó. Ficou ruim. Vou colocar aqui. Uma outra... aqui. Por enquanto, tá bom? Eu acho que essa aqui a gente usa para dois lugares, essa para quatro, certinho? E vamos colocar decoração, claro, calma aí, decoração, jarrinho de... cadê o jarro que a gente está colocando? Aqui é o jarro de mesa, jarro de mesa, e vou colocar aqui mais uma iluminaçãozinha, e o dinheiro está acabando, ganha pouco dinheiro aqui, tá gente? Muito pouco, na verdade. É uma coisa que a gente tem que tomar cuidado. Tá. Vamos lá. Play. Peraí. Quem vai... Ó, eu já tô no nível 2, que ó, que maravilha. Vou colocar a Laura como segunda. Ah, outra coisa também. A gente precisa aumentar essa... contra expandir. Isso. Zona de limpeza, né? Opa, desculpa. Vamos lá. Pegamos aqui os pedidos. 20% já, hein? Pouco sal. Vai entregar 16 horas, que é o que eu pedi agora para entregar. Logo, uma pancada de sal logo. De 10... ó, entregue. Pedidos entregues. Opa, Marcelo me serviu incrivelmente rápido. 4 estrelas. Ganhamos um bom... eita, tá sujo aqui. Quem é que tá responsável pela limpeza aqui? Talvez alguém ajudando na cozinha ali, hein? Deu uma enchida aí. É, vou ter que colocar... vou ter que mudar algumas coisas aqui, peraí. Glenn, Luke, tá, e aqui tem, tá quem? Tá o Glenn, peraí que tem muita gente, ó, Fryer, Parrilha, tá, Melanie Henderson, eu vou contratar ela. Ela não vai servir. Ih, ela tem algum problema. Ah, ela tem alguma coisa que ama carne. Sobe de nível mais rápido. Não, coisas boas. Vou colocar ela para preparar. Ela... Melanie. E ela vai fritar um aqui. Vai dividir essas tarefas aí, tá brabo. Começamos assim, sinistro, hein? Opa, o que que houve? Laura Potter fala com... alguma outra pessoa, uma energia mais sinistra, teu restaurante nos prospera. Que isso, cara? Vamos botar um neutro. Tá demorando a fazer os pedidos, né? Estranho.
Eu acho que bugou, hein? Tem algumas coisas paradas aqui. Servi 30 mesas, objetivo completo. Alguém subiu de nível também. Glenn Palmer. Vou diminuir a velocidade aqui. Torna o descanso com os outros pegados mais feridos. Aumenta a quantidade de gesto. Não. Torna o descanso com os outros pegados mais felizes. Tá bom. A gente... Ih, novo pedido. Pera aí. Temos um pedido de receita. Acontece. Ó. Aqui, ó. Em menu não tem pratos que eu gosto. Braseado sardinha. Vamos lá. Vamos ver aqui, ó. É uma sardinha. Só. Vamos colocar alguma coisa, né? Nessa sardinha. Só sardinhas? Só. Botar um azeitezinho. Azeite com... E cheiro, né? Aromático. Um azeite, sardinha. Temperar... Um limãozinho na sardinha vai. Se tiver limão, seria legal. Não tem. Lemon. Mango, manzana. Plátano. Não tem limão. Tá, então vai... Vai um salzinho também. Ah, tem limão. Limão tá aqui. Limão e sal. Show? Beleza. Braseado, sardinha. Guardar. Beleza, colocamos ele no... Vamos co... Só que a gente tem que pedir, né? 6. 6. Próxima entrega só 9 horas. É, vai acabar já. Não, o restaurante não fecha enquanto tiver todos os empregados aqui. É, vamos colocar aqui no menu. Vamos colocar 7 vezes 3, 21. Tá, 16,50. Nem tanto, né? 15,50. Tá bom. Tá servindo calamares, calamares. Tá. Vamos lá. Vamos soltar aqui que tá acabando já o dia. Acho que é o último. Os clientes são esses. Ganhamos mais um nível. Caramba. Extingue o incêndio antes. Clientes estão dispostos a pagar. Tomar descanso com os outros empregados. Tá, aqui ó. Eu coloquei. Os clientes estão dispostos a pagar mais. Beleza? Acabou, né, o dia, né? Ainda tem esse carinha que tá aqui. Mais um nível subiu. Esse dia foi muito bom. Aumenta a habilidade de cozinha dos empregados que estão a cozinhar. Ótimo. Tem nível 2. Pronto. Subimos para 25%. E acabou o dia. Que foi um dia maravilhoso do restaurante. Maravilhoso. Então, ó, 26%, né? Subimos 43% de popularidade. Subimos, a nossa média foi 3,5%. Né? Finanças... Fomos ruins porque a gente teve construção, né? Compramos mais condimentos também, né? Esqueci até o nome do negócio. E contratamos mais gente, mas foi ótimo. Maiores pratos foi calamares, tá? Lasanha também teve, ó. Carne picada com batata foi o segundo. Beleza. Então, é isso aí, pessoal. Vou ficar por aqui. Quero agradecer muito a participação de vocês. Se gostou do vídeo aí, deixe seu like, é muito importante pro canal. Se não for inscrito, se inscreva. Muito obrigado e fui!